Bom filme. Próximo. Vê uma meia, por favor. Carteirinha. Estudante? Uhum. Então fala pra mim qual é a fórmula de Bhaskara. Quê? Fórmula de Bhaskara. Haha. Brincadeira, né? Sabe nem o delta de cabeça? Ô, moço, deixa eu explicar um negócio aqui. Matemática não é muito meu forte, sabe? Ah, não? Não seja por isso. Se um trem sai de Japeri ao meio-dia a 73 km por hora e um ônibus sai do mesmo ponto a 53 km por hora, a que horas ele se encontra? 75, trem, ônibus... Química. Quantas moléculas de oxigênio tem nessa cadeia? 5, 6, 7. Moça, eu sou de humanas. É de humanas? Ótimo, humanas. Conurbação, defina. É, isso aí você quis falar outra coisa, né? Não, quis falar isso mesmo. Conurbação, garoto, vem de cidade. Ah, prefere biologia? Ótimo. Quando eu falo reino monero, eu me refiro a... Que se foda, eu vou baixar o filme. Ótimo, bom filme. Próximo! Próximo! É uma meia, por favor. Qual filme? Homem-Aranha. Pô, o que é isso? O que é isso? Ele você não questiona, que né? Um pé de carteirinha. Pergunta pra ele também qual a fórmula de Bhaskara. Qual a fórmula de Bhaskara? X é igual a menos B mais ou menos a raiz de delta sobre 2A. Acertou? Não faço ideia. Tá, meu filho. Me dá agora o meu convite aqui. Obrigado. Próximo! Eu volto. Vou estudar, tu vai ver.